que na verdade estava sendo algo. E aí a gente pode pagar isso aí no máximo uma taxa, porque o ABC usa muito esgoto, muito mais na época de jogos, né? E é pouco tempo, ali 2 horas, não é uma coisa constante. E aí, dito pela própria Caerne, né, pelo um servidor que estava lá, disse que provavelmente o ABC venha pagar a taxa disso aí, ou um pouquinho mais que a taxa, né? Então vai para aí para 2.000 no máximo, né? Então, assim, aí passam a ser uma coisa pagável. Eu disse isso, do jeito que está lá, o ABC não vai conseguir pagar, vocês vão para a justiça sempre, e a gente não vai honrar, porque é um valor altíssimo que não dava para pagar, né? Aí eles entenderam, vai ser feito isso. E tem uma coisa muito importante, que inclusive para a população de Natal, porque a Caerne tem poços ali naquela região e que precisa ser testada a qualidade dessa água ali. Todo mundo, muita gente tem poços ali, né? O próprio ABC tem, né? E assim, e as pessoas utilizam essa água para beber, para tomar banho, para tudo. E aí é preciso que tenha ali naquele lençol freático, ver essa qualidade dessa água. E aí a Caerne tem uns poços que faz esse teste. É necessário ele ter vazão, e eles não têm. E aí a gente já tratou de uma parceria desse poço, é quem fazer a aguação dos campos, né, que é isso, eu acho muito importante, porque eles vão ter a vazão que é necessário e fazer um teste com muito mais qualidade. Né, e ficou acertado também da gente fazer isso. Então, assim, muita gente viu só a questão de uma conta, e aí a gente tem ampliado um negócio com a Caerne, onde vai beneficiar a população também de Natal. Ô Bira, retomando aqui o assunto da SAF, que você tocou há pouco tempo, procede que o ABC recebeu, se não oficial, mas já recebeu uma proposta de um valor considerável, girando em torno aí de 600 milhões de reais para uma SAF, para começar a negociar uma SAF? Você vê que o ABC, você imagina o ABC caminhando para uma SAF num futuro próximo ou não? Eu tenho dito desde o início que fui falado sobre SAF. Eu acho que SAF ela veio para ficar. Eu acho que SAF para profissionalização do futebol, eu acho que é o melhor caminho, né? E muitas vezes as pessoas dizem que os dirigentes são amadores, né? Não, os dirigentes são amadores, e realmente são amadores. Os dirigentes de futebol hoje, tirando aí de uma SAF que ganha para isso, os caras ganham para isso, ele vai ficar lá, ele tem que dar número. Então, a partir do momento que você não vivencia o clube 24 horas, né, você não. A questão de número, você. São amadores. Então, o futebol brasileiro, de certa forma, é um futebol Enquanto amador. não for remunerado, é É amador. amador. Então, assim, o Fortaleza mudou isso. Então, o seu presidente é remunerado, então ele tem que ser cobrado para dar número, para fazer tudo que tem que ser feito dentro de uma empresa. O Ceará, idem, né? Então, assim, vários clubes começaram a caminhar para isso, né? O nosso co-irmão hoje, aí sim, aí lá é tudo profissional. E cada vez mais o profissionalismo vai chegar lá muito forte, porque lá tem pessoas que tem uma empresa por trás que quer números, e ele não vai só investir. Futebol não é isso. O ABC hoje a gente está investindo, se vai ter lucro, não vai ter, não é. A SAF é totalmente diferente, né? Então, eu acho que é o caminho para o nosso futebol, para o profissionalismo principalmente, né? E com esse profissionalismo aí vai ter toda a transparência possível que tem que ter, né? As cobranças também. Então, assim, eu sou muito a favor. Nós tivemos já oficialmente duas propostas, chegaram até a mim, né? A gente tem um comitê que nós criamos para tratar sobre isso.